Vamos para onde hoje? Hoje eu acho que podemos ir para Benguera. Vamos para Benguera, vamos já ter uma tendinha. Na minha tenda você não vai caber, aqui não entra. Joe, tu sabes que lá eu tenho casa, mano. Tu sabes... Vou te acompanhar, aliás, vai me acompanhar. Então. Tu sabes que lá eu tenho casa, oficial. Então... Vamos lá visitar Benguera, vamos lá ver como é que é, vamos acampar por lá, vamos passear, vamos rodar toda a ilha se possível. Me acompanhe, vamos a isso. Deixa... Oh, veja o Raimundo! Raimundo está aqui! Raimundo, está aqui! Dalela já não resiste, já está a começar agora a fazer fotos. Oh, Raimundo! Está a aventurar de novo para lá? Como é que foi a primeira experiência? Só temos uma tenda, aqui só cabe um galho. Não sei se vamos para a Ilha! Segunda experiência. Mas me parece que vocês são azarados. A primeira vez não conseguiram ter pôr do sol e agora também a temperatura acho que não vai permitir. Mas ok, vamos ver no que isto vai dar. Pai, esta é a segunda experiência. Como está? Não, pai. Rui, onde ela ganha? Vamos fazer foto! Galera, só carregou 2 caixas, já está cansado, mano. Estou a pensar na viagem. Será muito longa, o helicóptero vai na casa daqui a pouco. Não é fácil de carregar coisa, você sabe disso. Essa não é a primeira vez, então já devia estar acostumado, mano. Como é que não vamos naquele barco lá? Qual? Aquele lá. Aquele barco lá? Aquele não te pertence, rapaz. A vida é difícil. Aquele não te pertence, rapaz. Está difícil. O que que é isso, rapaz? Sai daí. Papel que foi ao rio. Ei, foi ao rio. Olha o seu problema. Ei, foi ao rio. De papel que foi ao rio até ao mar. Balança, balança, balança sem parar. Ei, A balançar. Está balançando, cara. Mais gente que marcam a chegada volta das... Olha só lá! Oh, tecnologia! Imagens! Chegamos! Ei, Dalela, aqui Chegamos à ilha de simplesmente Benguera. chegamos para deixar só e depois nós vamos onde queremos ir. Chegamos primeiro na ilha. Ilha é isto aqui mesmo. É isso aqui, né? Aquele ilha. Deixe-me só mostrar. Deixe-me só mostrar para eles apreciarem um pouco como é que as coisas funcionam por aqui. Já o navio Cuiacá é o arranco chiguela às vezes. Águas cristalinas, é isto. Não já falar daquela. Já estamos a mudar aqui de barco. Olha o barco antigo. Este aqui. Então, o antigo aquele. Então.
Delela, já fazer planos de bazaruto já? Espera. Pesca. Espera a próxima, meu caro. Ah, mas já... Ligar. Já está, foi. Bro! Joe, tem que gerir, man. Que é isso, rapaz? Rapaz. Oh, Delela, vamos a isso. Chegamos. Na própria ilha de Bazaruto. Bazaruto, chegamos. Vamos lá dar o salto. Arquipélago de Bazaruto. Arquipélago falou o quê? Ah, man. Conjunto de ilhas. Apanha só o homem a mostrar que é bom. Perdi chinelo dessa vez. Daquela vez perdi a auricular, agora perdi chinelo só porque eu perdi chinelo. Garracha, deixazinho ali. Delela, pelo menos assim terá algumas lembranças. Visto agora, ele deu uma vontade de virar pescar. Agora vais para onde? Gente, eu acho que esqueci um frango em casa, mano. Agora procurar se para acampar do outro lado, cara. Epa, depois de lá. Delela não resistiu, viu? Veja essas aves. Simplesmente impressionante. Coisas da natureza. Deste lado temos uma vista espetacular, mas enfim. Encontramos esse daqui, podemos montar o nosso acampamento para o dia de hoje. Amanhã vamos montar outro sítio. Um espaço vazio. Bom dia! Muita moral dessa parte. O nosso acampamento está aqui. Acampamos aqui por quê? Por que será que acampamos aqui? Para vermos essa vista aqui. Olha só, mostra lá para vocês. Vamos. Vejam. Essa maravilhosa vista aqui. Nascer do sol. É por isso mesmo que acampamos. Escolhemos acampar aqui mais para cima. E dormimos aqui. Então é que nós ficamos para que possamos ver essa vista maravilhosa aqui. Depois vamos lá embaixo ver como é que é. De cima para baixo. Vamos mostrar o nosso acampamento de cima para baixo. Onde não estávamos no cinegrafista. Ah, veja. Mas ok, ainda vamos descer um pouco, vamos.
A única coisa que eu tenho é gazela, pode ficar relaxado. Então, os príncipes da ilha acordaram. Ah. Oh, I get it. Logo pela manhã, você acorda com o tempo pesado. Fotos interessantes. Aqui encontra-se um pouco de tudo. O que é isso? O que se passa, Delé? Ficou assustado, rapaz? É, assustei. Vamos lá mostrar essas plantinhas aqui. Essas palmeiras. Vamos lá, plantas. Tem quase por todo lado. Sim. Ah. Não consegui. Sai mais. Nada de mim. Vamos embora. Não esqueça o caminho pra tenda lá. Ah. Exploring. Sabe se lá embaixo que tem, né? Tem o que lá embaixo, sabe o que tem, né? Água. Água! É, agora na ilha temos um rio em combate. Tomate aqui. De novo, tá certo. Essa zona aqui já é uma zona. Eles. A ilha de Mazaruto. Oba, ainda tem. O quê? Deixa eu mostrar. O que é isso? Nossa, Nossa, já matou comer lá. ainda tem, rapaz. Veja só. Mas ok, tchau. Ainda tem. Oh, deixa eu ver uma sala. Vamos ver. Ah, sim. Já caiu. Ah. Dela. Estamos vendo a gente do sol, hein, cara? Nessa perspectiva. Olha o mar, olha a lagoa, olha as dunas. Sabe o que é isso, velho? O mar, Hã? a lagoa, o sol e lá mais profundo temos as dunas. As dunas. Enquanto isso, vou tentar fazer. Não, essa lente aqui não fez. Onde é aquela outra lente? Tá ali naquela. As minhas aventuras de aves. Tá aqui. Isso aqui. Raimundo! Já estás muito à vontade, rapaz. Raimundo! Raimundo acordou. Bem-vindo! Acordou. Tá fazendo esse homem aqui. Acordou. Raimundo, tarde demais, veja só Ele sol. foi dormir em casa. Já Nós estou acampamos intenso. aqui para ver o nascer do sol. Ele foi dormir em casa. Nós é que acampamos aqui. Ele foi dormir em casa. Numa casa aí embaixo. Nós é que ficamos aqui. Tem medo, homem. Acordou. Bem-vindo. O dia é este aqui. Como você viu. Conforme o Chibona.
Sou homem. O Vitor é apresentador.